Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinho! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre as três principais opções de adoçantes para a dieta low carb, que é estévia, eritritol e xilitol. Então fica com a gente até o final, porque a gente vai falar os prós e contras de cada um, qual é o nosso favorito, uma dúvida comum que sempre surge quando a gente fala desses três, e ainda vai te dar um presente. Então deixa seu like, se inscreve aqui no canal e vamos para o vídeo. Primeiro, vamos falar por que que esses três adoçantes são os considerados os melhores, né? Os principais para a dieta low carb. Isso é porque eles são adoçantes chamados naturais. E quer dizer o quê, Rony? Bom, são adoçantes naturais porque eles são encontrados na natureza. Por exemplo, a estévia é encontrada numa planta chamada. Estévia, olha que legal. E o xilitol e o eritritol são açúcares de álcool, que são encontrados em alguns tipos de plantas e frutas, mas esse que a gente consome não é extraído dessas plantas que têm pequena quantidade, né? Pois é, esse que chega até a nossa mesa, até as nossas receitas low carb, ele é feito em laboratório, é feito industrialmente. Mas a molécula é igual àquela que é encontrada em alguns legumes e frutas e plantas na natureza. Por isso que eles são chamados de naturais. Em oposição aos artificiais, né, como ciclamato de sódio e sucralose, que são adoçantes que o homem criou porque eles têm um sabor doce. E que não existem na natureza de nenhuma forma. Esses adoçantes, além de serem naturais, também são baixos em carboidrato. No caso, a estévia é porque ela é muito, muito doce, muito mais doce do que o açúcar, por exemplo. Então, a gente usa quantidades muito, muito pequenininhas dela para adoçar bastante. Já o eritritol e o xilitol são açúcares de álcool, como a gente já falou aqui anteriormente. E o que acontece é que, apesar deles serem compostos 100% de carboidratos, se você pegar a tabela nutricional de algum desses dois adoçantes, o que acontece é que eles não são 100% absorvidos pelo nosso organismo. O xilitol, apenas 60% dele, dos seus carboidratos, é absorvido pelo organismo do ser humano. E no eritritol, esse número é ainda menor, apenas cerca de 2% dele é absorvido. Então, é muito, muito menos. Se você consumir, por exemplo, 100 gramas de xilitol, só cerca de 60 gramas deles vão ser carboidratos de verdade, né, digeríveis, carboidratos líquidos que a gente fala, e o eritritol menos ainda, só 2 gramas. Mas nem tudo são flores a respeito desses adoçantes, né? Eles têm alguns prós, alguns contras, alguns pontos que você tem que tomar atenção para decidir o que é melhor para você. E a gente vai falar deles agora. Bom, vamos começar então falando das vantagens do adoçante estévia. O estévia é um adoçante que é facilmente encontrado na maioria dos mercados atualmente. A gente recomenda principalmente a fórmula líquida dele e ele apresenta um baixo índice glicêmico. Então, as suas vantagens são o baixo custo, fácil de ser encontrado e baixíssimo índice glicêmico quando comparado com açúcar. Já o eritritol é sólido, então isso é interessante para algumas receitas, né? Porque você vai usar ele para incorporar na massa, esse tipo de coisa. E ele tem bem poucos carboidratos absorvíveis, cerca de 2%, e não eleva a glicemia também. Então isso é bem interessante para usar nas receitas e tem um comportamento mais ou menos parecido com o açúcar também. Já o xilitol também tem essa vantagem de ser sólido, e além de ser sólido, ele apresenta o mesmo dulçor do açúcar, quando comparado a quantidades iguais, né? Uma xícara de xilitol adoça igual a uma xícara de açúcar. Só que a grande vantagem é que ele só tem 60% dos carboidratos do açúcar. Além disso, o xilitol é muito bom para a saúde dentária também. Então, mais uma vantagem do xilitol. Se você que está assistindo esse vídeo agora está prestando bastante atenção, e se tá, comenta aqui embaixo, presta atenção nos vídeos. Você talvez tenha percebido que a estévia tem zero carboidratos, praticamente. O eritritol também tem quase zero, tem 2 gramas, 3 de carboidrato a cada 100 gramas. E o xilitol tem 60% de carboidrato. Então tem 60, que é bem mais do que zero e bem mais do que 2. Então por que alguém escolheria o xilitol, né, se fosse só nessa comparação? A gente já vai ver as desvantagens de cada adoçante. Eu vamos começar falando das desvantagens da estévia, porque só com a apresentação das vantagens, que é o que muita gente que vende estévia vai querer mostrar para você, vai parecer que a estévia é a melhor coisa do mundo, porque ela adoça bastante, não tem nenhum carboidrato. Mas por que que a gente não quer usar ela o tempo todo, Rony? Bom, o que acontece com a estévia, que são duas desvantagens que vêm no primeiro momento, é primeiro, ela é líquida. E precisa de bem pouca quantidade dela para equivaler a um montão de açúcar. Então, isso pode atrapalhar algumas receitas na questão do volume e da consistência. Exato, se você for adoçar seu cafezinho, não vai fazer diferença. Embora a gente não ache uma boa ideia adoçar o café, né? Mas talvez faça diferença sim, que é a nossa segunda desvantagem do stevia, que é que ela apresenta um retrogosto amargo que muita gente é sensível e se incomoda. Eu, por exemplo, não gosto do sabor da estévia, eu acho o retrogosto dela muito ruim, por isso eu nunca uso, porque eu não adoço café, e se você adoça café, a gente tem métodos de 5 passos para você se livrar desse vício, tem um vídeo aqui na descrição, é só você assistir lá quando acabar esse aqui.
E não usa nas receitas porque ela não funciona bem, fica com esse retrogosto e não incorpora, não tem o volume sólido igual às outras duas. E além disso, tem uma terceira desvantagem do stevia, que na verdade não é culpa do adoçante stevia, mas sim da forma como ele é fabricado, que é uma desvantagem do stevia na forma sólida. Isso porque na forma sólida, muitas vezes a stevia é adicionada com outros ingredientes para ter essa consistência, né, granulada, e esmaltodextrina. E esse ingrediente geralmente é ou maltodextrina ou a lactose, que são carboidratos. Exatamente, é o mesmo caso de alguns adoçantes forno e fogão que você pode encontrar por aí, que o que adoça ele é a estévia ou algum outro adoçante, às vezes ciclamato, sucralose, enfim, mas o que dá aquela consistência para ele substituir o açúcar é maltodextrina. Então você está trocando o açúcar, que é um carboidrato doce, por um carboidrato mais um adoçante. Na nossa opinião, essa não é uma troca muito inteligente para ser feita e você ainda está pagando mais caro do que comprando um açucarzinho refinado normal, que não faz bem para você, mas pelo menos não te engana. Já o eritritol, que aparentemente pareceria ser o melhor das três opções, né, pelo que a gente falou até agora, apresenta também desvantagens, infelizmente. A primeira delas é que é difícil de ser encontrado nos mercados, ainda não é muito popular aqui no Brasil. Quando você encontrar, não vai ser tão barato, né? Você pode procurar em lojas online. Custa na faixa dos 50 a R$ 100 por quilo, muitas vezes. Ele só tem o poder adoçante de 70% do açúcar e do xilitol. Então, quer dizer, você tem que usar mais eritritol numa receita do que você utilizaria de açúcar. Só para exemplificar, onde você usaria 100 gramas de açúcar ou de xilitol, você teria que usar 140 gramas de eritritol. É, então você já vai perceber que isso vai colocar mais massa na sua receita, né? Que talvez não incorpore tão bem, e vai ficar mais caro, porque você vai estar quase pagando 1,5 kg de onde você usaria só 1 kg, por exemplo, do açúcar ou do xilitol. E ainda tem algumas pessoas que, quando consomem grandes quantidades de eritritol ao longo de um mesmo dia, podem apresentar um certo desconforto gastrointestinal. É verdade, é um certo desconforto, parece que é menos acentuado do que o nosso terceiro candidato, né? O xilitol, mas ele também existe. E vamos falar do xilitol, então, já Vamos que lá. chegamos a esse ponto. Como você deve ter percebido, se você está prestando atenção aqui no vídeo, ele também pode causar um certo desconforto gastrointestinal, especialmente em pessoas que têm algum problema com a flora intestinal, por exemplo, sensibilidade a FODMAPs, que é um outro assunto que a gente vai deixar um texto aqui na descrição para explicar. Mas se você tem sensibilidade a esses FODMAPs, você não deveria consumir xilitol, provavelmente. Ele também é caro e também é difícil de encontrar e fica mais ou menos na mesma faixa de preço, né, Rony? Sim, exatamente. Também é possível encontrar ele entre 50 e R$ 100 por quilo. E ainda tem a desvantagem de ter 60% dos carboidratos do açúcar, ou seja, é menos que o açúcar, mas ainda assim é uma quantidade considerável, né? Exatamente, é claro que se você for usar 10 gramas de xilitol, são 6 gramas de carboidratos absorvíveis, não é o fim da sua dieta. Mas se você for consumir 100 gramas de xilitol, são 60 gramas de carboidratos, já é uma quantidade bem significativa. E a última desvantagem que a gente vê é que ele é tóxico para cachorros. Então, quer dizer, você tem cachorro em casa, você tem que tomar bastante cuidado com ele para o seu cachorro não encostar, não comer nenhuma receitinha que tenha levado o xilitol, porque isso pode ser fatal para o seu amiguinho. Exatamente. Então preste muita atenção para manipular xilitol se você tem pets em casa. Então a gente vai falar agora qual o melhor adoçante para cada ocasião e também qual a nossa preferência pessoal para fazer as nossas receitas. Então vamos lá. Bom, levando tudo em consideração, a gente acha que um bem bolado, né, um bom custo-benefício geral é o do caso do eritritol, né, Rony? Pois é, o eritritol a gente gosta bastante, primeiro pela questão das calorias e dos carboidratos, né, que tem bem pouco absorvíveis, e também porque ele é muito bom para ser utilizado em receita por ter uma textura semelhante à do açúcar, né? Mas tem a desvantagem de precisar de mais quantidade, bem mais quantidade do que de açúcar ou de xilitol. Exatamente. Então ele não funciona tão bem para todas as receitas. Em algumas ele funciona e fica maravilhoso, porém em outras ele não é ideal. Nesses casos, se você quiser uma receita mais próxima do original, o xilitol ganha. A textura dele é um pouco mais parecida e a quantidade a ser usada também. E atualmente é mais fácil de encontrar o xilitol no Brasil. E em terceiro lugar, tem o stevia, que a gente acha que funciona para algumas ocasiões, que é basicamente para adoçar bebidas e principalmente devido ao seu custo, né? Porque se o custo de todos fosse igual, para adoçar a bebida você podia escolher o eritritol também. Mas como o stevia é bem mais barato, a gente acha que para adoçar cafés, chás, uma água com limão,
Uma água saborizada. Ou mesmo um drink low carb, como alguns que a gente já mostrou como é que faz aqui no canal, aí o Stevia é uma boa opção, porque ele é baratinho, ele é líquido, dissolve bem e geralmente com essas coisas com mais sabor, o retrogosto dele não vai incomodar tanto algumas pessoas. Esse é o nosso ranking pessoal de qual adoçante usar e em quais ocasiões fica mais inteligente, qual que você usa? Comenta aqui embaixo, porque talvez você esteja fazendo uma seguinte pergunta na sua cabeça agora. Onde é que eu vou conseguir comprar esses adoçantes que são bons para eu utilizar as minhas receitas, café e no meu dia a dia? O stevia é mais fácil de achar, embora ele não seja tão versátil no uso como a gente falou, ele é mais fácil de ser encontrado nos mercados, por aí, quase todos têm, especialmente nessa forma líquida, como a gente falou, dá preferência para ela se você quiser consumir o stevia. Já o xilitol, quanto o eritritol, você pode encontrar em empórios que vendem produtos naturais, né? Mesmo no Mercadão da Cantareira. Essas lojas que vendem produtos naturais a granel costumam ter esse tipo de adoçante. Algumas lojas de suplemento também costumam ter esse adoçante. Mas, ao nosso ver, o lugar que você vai encontrar com o melhor preço é na loja da Tudo Low Carb. E ó, que a gente pesquisou bastante, que a gente faz receita toda hora. Exatamente, Tudo Low Carb é a nossa fornecedora dos ingredientes das nossas receitas, porque a gente gosta muito dos produtos dela, a qualidade é sempre lá no alto e o preço lá embaixo. E a gente conseguiu um desconto para você que está inscrito no nosso canal. Se você não está inscrito, essa é a sua chance de se inscrever e apertar o sininho. É só você usar o cupom SRTanquinho nas suas compras que você ganha 10% de desconto. Então já tem um preço bom, bem competitivo, ele fica ainda mais barato por você ser nosso seguidor. A gente fez esse acordo para ajudar você a economizar na sua vida low carb. É, só para exemplificar aqui, o eritritol e o xilitol, a gente falou que os preços variam entre 50 e R$ 100, e na Tudo Low Carb a gente nunca encontrou por mais que R$ 60 esse produto lá, enquanto que em lojas de suplemento a gente já viu o absurdo de um potinho assim de 300 gramas ser vendido por o quê? 60, R$ 70, né? Exatamente, o preço que você pagaria 300 gramas numa loja de suplementos, você paga por 1 kg na Tudo Low Carb. Na verdade, se você usar o nosso cupom SRTanquinho, você vai pagar 54, tem 10% de desconto. É claro que esse preço pode variar dependendo de quando você estiver vendo esse vídeo, A né? gente Além disso. pesquisou hoje e está vendo hoje o preço e está falando para você. Então, se você ainda não comprou e tem medo de preço aumentar, compra logo, usa o nosso cupom. E tem frete grátis lá também, né? Acima de R$ 200, você ganha frete grátis para qualquer lugar do Brasil que você morar. Então lá você compra adoçante, farinha, etc. E muito mais, a gente vai deixar o link aqui na descrição. Você já tem o cupom, aproveita lá e faça várias receitas gostosas. E antes da gente acabar, preciso falar uma dúvida que sempre, sempre surge quando a gente fala de stevia, eritritol e xilitol, que é: mas e a sucralose? Bom, a sucralose é um adoçante artificial que é low carb, sim. Ela tem um poder adoçante bem alto e não tem carboidratos. Então você vai utilizar algumas gotinhas dela. Por outro lado, ela não é um adoçante natural, não é encontrado em nenhuma forma na natureza, é totalmente artificial. E aí é que pode morar o problema. Exatamente, não é que a gente está dizendo, ah, ela é artificial e tudo que é artificial é mal, tudo que é natural é bom, porque, poxa, cianureto e veneno de cobra são naturais também, né? E não quer dizer que façam bem para você. O ponto é que a gente não sabe simplesmente como que nosso organismo vai reagir a essas substâncias que não existem na natureza. A gente sempre defende que a nossa alimentação principal deveria ser muito parecida com o que a gente evoluiu comendo na maior parte do tempo. Até por isso que a gente fala que mesmo xilitol e stevia, que são naturais, você não deve comer isso o tempo todo. Porque a gente não evoluiu comendo isso o tempo todo. E a sucralose a gente não evoluiu comendo nunca. Então tem alguma especulação, nada muito conclusivo, mas parece que a sucralose e outros adoçantes artificiais podem mudar o nosso bioma do intestino, e isso pode acabar levando a alterações no longo prazo. Nosso bioma é muito importante para a absorção de nutrientes, sensibilidade à insulina, frequência e qualidade das nossas evacuações e muito, muito mais. Então você não vai querer mexer nisso consumindo sucralose o tempo todo. É claro que se usar uma vez, não quer dizer que você vai morrer, não quer dizer que nada de ruim vai acontecer necessariamente, mas é por isso que a gente não colocou a sucralose no nosso top 3 adoçantes low carb para você. Resumidamente, a ideia é que você utilize tão pouco adoçante no seu dia a dia, seja, por exemplo, 3 gotinhas ali, 5 gotinhas ali, 2, 3 vezes por mês, que no final das contas não vai fazer muita diferença entre quais desses você escolher. Então, nesse cenário de você utilizar adoçante 2 vezes por mês, 5 gotinhas, não importa se é sucralose, não importa muito se é sucralose, stevia, eritritol ou xilitol. Mas é claro que para as receitas e para comer com mais frequência, é melhor você preferir, a gente acredita, esses três naturais que a gente passou o vídeo todo falando. E a gente fala de mais adoçantes, de mais algumas coisas, num presente que a gente queria dar para você. É um infográfico que compara os principais adoçantes low carb, já tem o ranking deles completos. Você vai saber
sobre fruta dos monges, sobre sucralose, acesso fumo de topázio, Tagatose. tagatose, mel, xarope de agave Açúcar de coco. e taumatina, muito, muito mais. Baixa aí o infográfico, é rapidinho de você consumir um resumo de todos os adoçantes. Tem o um link na nossa descrição também. E você pode se inscrever no nosso canal apertando no tanquinho que está aqui. E aqui do lado tem outro vídeo informativo para você, se você quiser saber uma receita para usar esses adoçantes. Um forte abraço do Do Sr. senhor Tanquinho. Tanquinho.